Fala aí pessoal, mais uma pescaria para vocês aqui direto do Rancho Mutuca, no Rio Mutuca. A pescaria hoje vai ser de 3 dias, então não se assustem se a nossa camisa mudar. Quem vai pescar junto com a gente aqui é o guia Rogério e também o Joel vai pescar nos próximos dias também com a gente. Então já fica a dica aí, se vocês quiserem um guia bom aqui no Rancho Mutuca, já é o Rogério aí, show de bola! E aproveitando para agradecer a Norte Pesca aí, nossa parceira que está sempre caminhando com a gente aqui na Amazônia esse ano. E esse boné aqui já trouxe muita sorte para mim, graças a Deus. Então vamos pescar, que esse final de semana promete, hein galera? Vamos lá! Chamadinha, pessoal, olha o peixe tamanhoso, engoliu aí na parada dela, né, João? Viu? Vou tirar logo que tá só em uma garateia. Pra ver aí? Era esse que tava ali enchendo o saco. Tá mais uma vez aí, ó. Primeiro do dia. Vai-te embora, meu filho. Valeu. Correu. Olha, bora vir, tá vendo? Vem devagar. Vai bater. Tem um galho, tem pau aqui, volta. Foi pro pau. Tá. Calma aí, tá bem fisgado, tá logo pra galhar. Pô, tu não viu esse galho, viado? Ó, pra trás. Tá aí? Tá. Aí, velho. Bom, falei, cara. Não é grande, não. Popoquinha pra coleção. Olha só, mano. Bonito esse popoca, hein, mano? Nunca tinha pego um popoca. E popoquinha geralmente não costuma crescer muito, mas eles são bonitos. Peixinho bonito. Show, mano. Dá vida pra ele. Vai, mano, dá vida pra ele. Soltar o peixinho aqui, ó. Foi. Show, mano. Saiu, mano? Ó, oh, tá aqui. Tá. Eita, caralho. Vai. Caralho. Fundo. Vem. Agora não. Tá parado. Linha fina, hein, mano. Tem que ter cuidado. Pessoal, ele tá aí. Tá sentindo eles? Ai. Deixa eu levar. peixe tá aí. Vem aqui, segura aqui. Vem pra cá, tu. Não esquenta. Mas tá aí? Tá. Peixe grande, hein, pessoal. Acho que saiu, acho que saiu, acho que saiu. Saiu, saiu, deixa, deixa. Tem nada. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Hã? Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Se correr, deixa. Já. Se correr, deixa ele correr, pô. Segura. Segura o peixe. Ixi, tá tudo embolado, hein. Tá pra ali o peixe, tá pra ali o peixe, tá pra ali o peixe. Pra cá o peixe. Vem na mão, isso aí. Puxa, pai, puxa, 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 puxa. Ui! Olha o jumento. Puxa, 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 puxa. Bora, embarca. Pesado. Me ajuda, Joel. Vai lá, velho. Devagar, devagar, tá tranquilo. Deixa ele vir com a boca aberta pra você. Agora. Bate aqui, bate aqui. Valeu, Joel. O de ontem que a gente perdeu. Olha que gigante. Faca lindo, lindo, lindo. A meia água rapala. Comprada na Norte Pesca, papai. Olha aí. E aí, parceiro? Fechou. Bora oxigenar ele. Pegou certinho onde era pra pegar, né, mano? Tremendo, cara. É tremendo. Tá, vai, hein? Tá aí, mano? O pessoal que usa o boga, sempre é bom colocar aqui pra não perder ele caso o peixe saque, hein? Ele balance. Aí, galera, show de peixe. Passei nele, mano. Aí, ó. Garoto. Olha o bocão dele aqui, ó. Entra na câmera já. Esse deu trabalho. Vou oxigenar ele, fazer umas fotos e depois a gente solta, pessoal. Engraçado, pessoal. Ontem a gente veio aqui, perdeu um peixe grande. Eu acho que não era esse. E a gente veio aqui de novo, voltou. Esse peixe tá gordo, olha isso. E mais um gigante pra gente, olha aí, ó. Rio Mutuca, lugar de peixe grande. Vou soltar ele, fazer ele dar um banho pra alegrar nosso dia aqui. Oi, valeu! Um peixinho. Um peixe bonito. Ixi, vai sair. Volta pra cá. Não tô forçando não, viu? Não pega na língua, mano. Só na boca, só na boca. Não, não. Presta atenção. Mas eu coloquei certo, pô. Colocou não. Ah, Joel. Mais um bonitão, paquinha lindo. Vou mostrar o peixe pra vocês. Aí, ó. Show de peixe. Vou soltar agora. Geralmente o peixe vai tranquilo quando a gente faz isso aqui, ó. Bora ver se vai. Vai de boa. Ui, solta aqui minha luva, rapaz. Oi. Valeu. Dá banho na gente. Ô, caramba. Bem fisgado. Pessoal, mais um só na minha água. Minha água tá tirando muita onda hoje. Destrói. Show. Vamos lá, peixe. Vai devagar, papito. Bora. Valeu, mano. Vamos pegar mais. Uma imagem diferente. Nossa senhora, o que esse homem fez? Peixe? É o peixe, é o peixe, é o peixe, cara. Pega a máquina, pega a máquina aqui. Pega a máquina aqui. Puta que pariu. Calma, calma, calma. Daqui. Tem um aqui. Um guia quebrou aqui, ó. O isopor. Calma, calma, calma. Vamos puxar tudo. Aí, garoto. Calma. Isso é pescaria, meus amigos. Calma aí, calma aí. Calma aí. Vai. Vai com as varas. Show, mano. Relaxa, tamo junto. Faz parte da pescaria. Mano, esses bichos. Ai, essa foi top. Essa foi do caralho. E o peixe tá aqui, puto da vida. Filma aí o dublê. Bota uma foto. Caralho. Bora tirar uma foto com o dublê aqui. Ai, caralho. Essa porra aí, mano. Eu tava pesca. Fazendo história. Estrago. Foi só pra animar. Tira o teu aí, mano, pra a gente fazer uma foto. Caralho, minha vara aí. Tu bate minha vara. Bateu, tá batendo? Cuidado com a garateia aí, então. Tu pega a garateia, mano. Joga pra isso, joga pro meio. Vou tirar uma foto aqui. Deixa eu mostrar logo. Vou mostrar o meu aqui logo. Olha aí. Esses aqui estão fazendo festa aqui no Mutuca, pessoal. A gente pega rolos desse peixe. Muito desse aqui, ó. Olha o outro lá, ó. Show demais. Agora a gente vai fechar aqui, tirar uma foto e depois soltar ele junto. Soltar aí do outro lado aí. Bora, pessoal, soltar o dublê. Que deu muita onda, velho. Vou botar juntinho aqui. Vai. Foi embora. Foi embora. Edo, show! Valeu, ignorantes. É, show de bola. Show, show, show. Vamos ter mais. Toma. Um pato bonito, hein? Uxa, calma ali. Engole água, peixe. Tá aumentando o tamanho do cardume. Paga bonito, né? Bonito. pegou em cima ele. É? Eu vim subir trabalhando mais raso. Bonito! Show, meu amigo. Bora, garoto! Top demais! Pescaria show, pessoal! Show de pescaria aqui no Rancho Mutuca. Um abraço pro meu amigo Francisco, do Bora Pescar. Um abraço pro Thiago. Tá só começando a temporada, hein? Tirar uma foto e soltar ele. Já? Vou soltar o bitelo aqui. Enquanto isso, o piloteiro tá seu Joel, muito peixão. Eita, que saiu tudo de uma vez. Soltei, tá vindo muito peixe aqui. Show! Bora pescar mais. Acho que a gente achou um cardume aqui, pessoal. E eu já testei a Ipon, o lançamento das iscas Look do Nelson Nakamura. Olha que show de isca. Slow floating. Esse filhotinho aqui, mostrar pra vocês que a isca é boa. Olha aí, ó. Show de bola. Olha aquela puta com lá aqui. É cirurgia nele. Aí, pessoal, isca Ipon e o paquinho aqui, ó, aprovada, hein? Slow float do Nelson Nakamura, disponível lá na Norte Pesca, melhor loja da região norte aí, disparado, pessoal. Vamos soltar o peixe agora, que ele merece a vida. Vai. Cadê o do André? Olha aí, garoto. Primeirão. Ei, dublei, ó. Eu já tá aqui na Ipon. Primeirão a gente tem que filmar, né, mano? Mostra aí, paquinha. Olha aí, galera, cardumezinho. Show. Paquinha, show. Solta aí, bora pegar o avô dele. Vamos ver, ó. Show. Aí, garoto, olha aí, ó. Tá bom de dar linha já, mano. Caramba, olha o tamanho. Já é um bitelo, hein, mano. Essa isca tá salvando a pescaria, mano. Show, parceiro. Tu vira a proa, por favor. Show! Peixão já, mano. Dá pra gente bater uma foto bonita. Tá. Soltar agora. Soltar o peixinho agora, um paquinha bonito. Mostra aí, mano. Tá gordo, sadio. Bonito. Bora lá. Já foi. Só que o peixe tá lá e tá. Confia no guia, André. Olha aí, ó. Mais um peixe bonito aqui, ó. Lindo! Aqui, ó, isca, ó. Destroyer. Show demais. Tá brilhando, hein? Faz cirurgia aí, bora ver que tem um monte de peixe batendo. Vai, mano, dá vida pro peixe. Vou colocar o peixinho agora. Ah. Oi, o peixinho tá forte. Mano, uma linha gigante. Peixe, velho. Tira pra fora, tira pra lá. Tira pra fora. Oxi! E olha a médica tá lá atrás. Dá uma passada pra trás. Libera, libera. Soltando. Cara, é uma pedra esse peixe, galera. É. Tô esperando ele. Vai tomar linha ainda. Vai. Manter esticada a linha. Uhum. Isso aí, mano. Que cavalo. É bonito, açúcar. Que cavalo, que porradão. Olha esse açúcar aqui. Porra, vamos pegar ele antes. Calma. Pera aí que eu liberei a fricção. Relaxa, 9 quilos, moço. Calma, calma. Aí, perna... a isca do cara, bicho. Minha perna tá tremendo. Bora, monstrão! Tá filmando, mano? Tá. Leva, meu amigo, leva, que aqui é lindo. Nossa, vilão. Ai, caramba. Eu vou ficar feliz quando a gente botar pra dentro do bote. Bora, Joel. Tá bem fisgado, tá bem envesgado? Calma, devagar. Calma. Calma que a isca é coisa. Ó, tá só em uma, cara. Não segura na linha, tá? Se ele levar, você deixa. Tá. Tucunarezão, papai! Vem, calma. Calma. Devagar, velho. Só tá em uma. Caralho! Papai do céu, na superfície! Olha aí! Tem coisa melhor? Tem coisa melhor? Na superfície! Tira que chegou na minha cabeça! Olha o bitelo! Já! Mostra isso! Olha a isca, Caralho! Hulk Lures, mandar um abraço pro Humberto! 10 quilos! Pessoal da Hulk Lures! 10 quilos, peixe! Vamos lá! Vamos... fazer as medidas, aferições. Olha a isca que a gente pegou, pessoal. Rio Mutuca, tem peixe grande, papai. Olha isso. Que gigante. Vamos oxigenar ele, fazer as fotos. Calma, meu filho. Na beira. Calma. Pessoal, agradecer a parceria da Hulk Lures, Stick Animal. Feito de madeira, sem rattling, pessoal. Não faz chocalho. E qual é a ideia dessa isca que o Humberto fez? Peixe de rio não tem chocalho, peixe de rio não faz barulho. Então a ideia foi essa, a estratégia foi adotar uma isca sem rattling. E esse stick da Hulk Lures, perfeito. Passearam o peixe, mano. Vai! Aí, pessoal, adquiram Hulk Lures, tá? Ó, isca ideal pra Amazônia. Show! Agradecer meu amigo Thiago por estar proporcionando essa emoção pra gente. Nosso guia Joel. Ele tá se esforçando aí pra fazer esse vídeo com a gente. Olha a lapa de peixe pego na isca artificial, galera! Passeia no peixe, meu parceiro. Olha, enferrujado. Dinossauro, papai. Olha que lapa de peixe. Agradecer a Norte Pesca pela parceria, por estar ajudando a gente aí na caminhada pela Amazônia. E mais uma vez, né, trazendo sorte pra gente, trazendo sorte pra nossa pescaria. E agradecer realmente a parceria deles, que sempre estão sendo firmes, fiéis com a gente, tá bom? Um abraço pra Luciano, pro Lourivaldo, pra toda a equipe Norte Pesca, tá? Então... vamos fazer a soltura desse peixe agora, a ferição e dar a vida a ele. Mostra o peixe, mostra o peixe. Show de peixe, papai! Então vamos botar aqui na régua da sorte. Traz aí, João, pra gente. Olha a lapa de peixe, meu. Aí a boca pra cá, João. Vamos tirar. Não, contrário. Contrário. Isso. Fecha a boca. Olha aí, ele tá gordo esse peixe. 7,4. 7,5, né? É. Bateu 7,5 ali, ó. É. Beijo do papai aqui na minha criança. Lindão. Olha o bocão dele. Vamos soltar. E esse olho vermelho me olhando aqui. Vamos lá. Vou soltar ele agora. Enferrujado. Esse aqui já sobreviveu muitas batalhas para chegar nesse peso. Ó, bom que ele tá balançando a nadadeira, então ele tá bem forte. Graças a Deus, pessoal. Não matem de jeito nenhum um peixe desse. Vocês não sabem quanto tempo leva para um peixe desse chegar a esse tamanho, a essa dimensão aqui. Mais uma vez, obrigado, Mutuca. Tamo junto. Obrigado, Thiago. Rancho Mutuca. Desculpem aí o barulho aí atrás. É que o pessoal já tá comemorando com uma cerveja aqui. Vai com Deus, meu filho. Foi, papai. Me dê, papai. Obrigado, André, meu parceiro de pesca aí. Rancho Mutuca é lugar de peixe grande. Eu já falei pra vocês no vídeo anterior, hein? Vamos lá. Pessoal, finalizando mais uma pescaria aqui diretamente do Mutuca, do ramal aqui na beira do Mutuca. Pessoal, vocês não tem noção. O rio, quando tá cheio, ele pega aqui nessa casa praticamente. E olha onde, como é que tá o rio agora, na seca. Creio que a gente pegou o nível mais ou menos na caixa. Por isso que a gente arrebentou nessa pescaria, pessoal. Então eu queria mais uma vez agradecer a Norte Pesca pela ajuda que eles estão dando, pela parceria aí com a gente esse ano. E agradecer o Rancho Mutuca aí, o Thiago, pela recepção aqui no Rancho Mutuca, tá bom, pessoal? Então é isso aí. Mais uma pescaria. Mais um gigante pra conta, beleza? Um abraço, até a próxima.